Boa tarde, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Sou muito feliz com tudo, meus amores! Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Nós vamos fazer o quê, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é pudim de maisena com apenas três ingredientes: sem ovos, sem gelatina, sem liquidificador, sem forno. É uma receitinha fácil, muito saborosa e é um pudim diferente também. E como eu já falei, vai apenas três ingredientes. Vão apenas três ingredientes, não é isso, mãe? Isso mesmo, pessoal. A gente veio compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida, econômica e muito. Então Saborosa. vamos começar. A gente vai precisar de quê, Salinha, para essa receitinha? Nós vamos precisar de uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite e 7 colheres de maisena, que é Isso o mesmo. famoso amido de milho. Isso. Meus amores, mas antes de nós começar essa etapa, né, Sarinha? Primeiro você vai pegar uma forma, ó, tá? Aí você vai fazer uma calda de açúcar. Vai caramelizar essa forma com a calda de açúcar. Aqui tem um copo de açúcar, tá, pessoal? Ó, já tá bem frio, ó, consigo pegar. A gente vai reservar pra cá, ui, desculpa. E vamos lá, né, Sarinha? Começar. Sim. Gente, esse pudim é muito diferente, como a Sarinha já falou, porque a gente vai colocar os ingredientes numa panela. Isso mesmo, a gente vai colocar os ingredientes numa panela. E aqui a gente vai começar a colocar o leite condensado, o creme de leite. Imagina o sabor que esse pudim vai ficar com leite condensado, creme de leite e Nossa, maisena. tudo de bom, né, Sarinha? Não precisa nem de calda. Então vamos lá, pessoal. Agora, meus amores, a gente vai pegar a maisena e vai começar. Gente, esse processo você vai fazer sem levar para o fogo. Isso mesmo, esse pudim a gente vai levar para a boca do fogão, né, Sarinha? Que a gente Sim. vai. Como é que eu posso dizer? A gente vai levar para lá, gente, até dar uma engrossada nesse pudim. Ele é muito diferente daqueles outros, tá? É tipo assim, é sem forno e sem Ovos. isso, e sem trigo e sem gás, porque Sem ele, gente, gelatina. é a segunda parte a gente vai explicar melhor. Pessoal, aí aqui a gente vai colocando, ó, de pouquinho e misturando. Até você desmanchar esses gruminhos que fica. Aí depois que você fizer esse processo, que a gente vai levar para ali. Porque se você for fazer esse processo já com fogo ligado, vai empelotar, vai ficar, não vai prestar. Então é muito você que se interessar em fazer essa sobremesa maravilhosa pro final de semana, para um dia qualquer, quando receber visita. Você primeiro tem que fazer esse processo sem levar para a boca do fogão. Pronto. Vamos misturar mais um pouquinho. Aí, meus amores, eu vou levar lá. Vou ficar misturando, gente, bem rapidão. Ele vai pegar consistência. E quando ele pegar a consistência, eu volto para mostrar como está ficando essa delícia de receita. Então, até já, meus amores. Então, pessoal, voltando, eu fiquei acho que uns 10 minutinhos nessa linha. Misturando, meus amores, de 7 a 10, ó. O ponto é esse, ó. Quando ele começa a borbulhar no fundo da panela, ó, meus amores, ó. Não sei se dá de vocês perceber, ó. Ele começa a saltar automaticamente. Então, a gente agora vai desligar o fogo.
E aí a gente vai levar para lá pra gente montar esse delicioso pudim. Então vamos lá? Então, pessoal, agora a Sara, eu vou afastar um pouco, pessoal, porque agora eu vou colocar aqui dentro, ó. Como vocês estão vendo. E tá muito quente. Aí, gente, você não pode levar pra geladeira agora. Você espera esfriar, tá, meus amores, um pouco, pra depois levar pra geladeira. Então, pessoal, voltando, gente, olha, já terminei de colocar aqui dentro. Aí, a gente vai esperar esfriar pra levar pra gelar, tá, pessoal? Você deixa esfriar bem. Aí, quando ele tiver já no ponto, a gente volta para a gente desenformar essa delícia de receita. Então, até já. Olha como ele ficou lindo. Então, pessoal, voltando, já ficou pronto, já se passou mais de 3 horas. Agora, o que que a gente vai fazer, gente? Eu vou passar a faca aqui por dentro, ó. E a gente vai desenformar essa delícia de pudim com poucos ingredientes, né, Sarinha? Sim. Olha, como vocês estão vendo, ele já tá bem consistente. Já tá bem frio. Se você quiser levar pra gelar, pode. O meu eu deixei temperatura ambiente, meus amores. Eu não levei pra gelar, tá? Mas se você quiser comer ele bem geladinho, também fica ao gosto, ó. Pronto. Agora a gente vai passar aqui dentro. Aí a gente já vai voltar desenformando ele. Que se for mostrar passo por passo, vai ficar o vídeo longo. Então, pessoal, agora a gente vai colocar aqui e virar. Aí, se você acha que tá um pouco difícil pra desenformar, você dá umas batidinhas. Mas o meu aqui eu já senti que ele já foi. Já desceu, já está aqui. Então, bora lá pra hora de mostrar o principal. É um, é dois, é três e... Então, pessoal, olha como ficou lindo e maravilhoso e com certeza deve estar uma delícia. É um jeito diferente de fazer um pudim, né, Sarinha? Sim. Agora a gente... É um pudim de maisena com apenas 3 ingredientes. Isso, gente. Agora a gente vai tirar aqui um pedaço, tá? Pra vocês verem como ficou. Eu acho que ele não ficou ainda tão muito consistente porque eu não levei pra gelar. Eu deixei ele assim, gente. Mas fica, ó. E a calda, ficou muita calda aqui. Se a pessoa quiser, é só levar um pouquinho pra boca do fogão, ó. Que ela automaticamente vai soltando, pessoal, ó. Tá vendo aqui, ó? Aí você deixa um poucos minutinhos, ela já vai se, ó, derretendo a calda. Então, meus amores, estão servidos. Olha como ele ficou. Poucos ingredientes, você faz uma sobremesa, um pudim. Pra quem gosta, né, meus amores? Tudo de bom. Então, a gente vai finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E muito obrigado por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Onde estiver chegando esse vídeo, o Senhor venha colocar a paz, o amor, a união em todos os corações. Um grande beijo. Até o nosso próximo vídeo. Tchau! Tchau!